Segunda do bebê RD Farma. São diversos produtos infantis em promoção. Fralda Hugs, roupinha Supreme Care por R$ 36,99 cada. Composto Lácteo Ninho, fases 1 mais, lata 1 kg e 200 gramas por R$ 67,99. Toalhas umedecidas Quali Baby, 50 unidades, leve 3 ou mais, por R$ 4,99 cada. Mucilon Sachê 360 gramas, R$ 8,99 cada. Parcele suas compras em até 3 vezes sem juros nos cartões. Segunda do bebê RD Farma.